isso, galera. Foi isso que aconteceu. Eu perdi de Poco, eu perdi de Barley, eu perdi de Shelly, eu perdi de Nita, eu perdi de El Primo, eu perdi de Bull, eu perdi de Dario, mas eu venci de Coach. Eu venci de Felipe Coutinho. Aliás, galera, se gostaram do vídeo, se gostaram do vídeo, deixa o like. Se gostaram do canal, se inscreve, que deu trabalho pra fazer esse vídeo. Yeah!